Fala, galera do canal! E aí, tudo bem? Aqui quem tá falando é o Mocano e estamos aqui para mais um gameplay de Motorsports Manager. Vamos na reta final, penúltima corrida da temporada Ardennes GP da Bélgica. Vamos, contudo, ver se vai ficar bom, porque o carro já é o oitavo do grid, os pilotos são oitavos, pelo menos o HQ é o terceiro, o staff é o quarto e patrocínio. A gente tem novidade aqui, galera. Antes da gente já ver o novo patrocínio, já deixa aí seu joinha, seu like. Se ainda não for inscrito, se inscreve. Clica no sininho para ficar notificado. E, claro, compartilhe os vídeos nas redes sociais para me ajudar a crescer. Beleza, galera? Bom, vamos então, seguindo. Deixa eu ver quais são os patrocinadores. É um só, né? Poxa. Oito corridas, 250 mil já dá 1 milhão. 1 milhão 350 mil por oito corridas. Ô, louco, 4 milhões aqui, hein? 10 corridas. 4 milhões. Vamos pegar esse aqui mesmo? Foda-se. Ravelli & Co. Suíça. Empresa suíça. Beleza. Itália, Japão, China, México, Japão e Suíça. Muito bem, galera. Vamos para o GP, né? Para o final de semana do GP, para a gente fazer o treinamento. Não tem votação da GMA. E então a gente vai fazer o treino. E a gente se vê Vamos então, lá. galera. Simbora para o treino. Aqui está o setup, tá? Que, como sempre, eu tenho pegado aí como base um guia da própria Steam, tá? Feita pelos usuários, cada um, sempre muita gente ajudando. Este é o setup para Ardennes, galera. Ardennes só tem esse traçado, não tem nenhuma variação do traçado. Então é esse aqui, não tem erro, tá? A gente tem uma pequena, uma outra variação aqui de acerto, mas nós vamos com esse aqui primeiro, que esse foi o que o pessoal mais curtiu, né? Então deve ser o que mais está certo, entre aspas, né? Mas se não der certo, a gente coloca o outro, tá? Lembrando que eu vou deixar o link do guia, deste guia que eu vos falo, na descrição desse vídeo, para vocês aproveitarem dele também. Beleza, galera? Vamos acompanhar então as voltas. Tomara que a gente se dê bem aí. Tem uma previsãozinha de chuva ali no meio do treino. Não sei se é suficiente para o pneu intermediário. Nós vamos pedir pneus macio, né? Existe o macio e o super macio aqui. Nós vamos pedir pneu macio, tá? Vamos ver como é que desenvolve o feedback deles, é claro. Uf. E Pernet, vamos ver se é Pernet abusa aí. Degrassi no Just Right, está no lugar certinho. Aí, Gear Ratios dela está perfeito. Vamos ver aí o tempo da volta lançada, né? Bom, o carro parece estar ok, né? Aí vem Negri. O aero dele tá certo, beleza, e vai começar a chover. Depois vai ter que pôr intermediário. Que bosta. Ele faz. Nossa, mas ele tirou 2 segundos aí não. Aí a diferença do carro tá uma bosta mesmo, galera. Beleza, ele fez a volta mais rápido, mas claro, já perderam. Vão cair provavelmente pra último, né? Do jeito que lá vai indo. As situações. Vamos ver, né, velho? Não sei se ali. Aqui tem que botar pneu. Não tem como travar isso aqui. Pra vocês verem. Mas aqui tinha que ter. Acho que eu vou ter que colocar um pneu intermediário. Viu? Não sei. 1,50, tá vendo? É o último tempo. Indiscutível. Ó, aí já apertou, né? 97%, galera. Eu vou fazer então aqui. Apesar do que a gente teria que mexer só aqui no Downforce no Top Speed. Deixa eu fazer aqui esse teste então. 21. Menos 0,4, 81 e 63. Vamos ver se essas mudanças. Bem que aqui vai continuar great, né? Não tem problema não, não tem problema não. Vamos ver se essas mudanças aqui para eles são ok. Ainda vou deixar o Qualifying Trim. Não vou mudar o pneu, vou deixar esse pneu aí para eles conseguirem mais 5% na perna. Nossa, o dela é que ferrou de vez, né? O dela é que vai ter que ser essa aqui. Se não for esse aqui, tô fudido. Olha isso, velho. Dela, eu acho que aqui vai ter que ser 16 ao invés de 15,7, tá? E aqui, aí vamos fazer
esse coisinha que eu falei aqui para vocês, né? Mais abusado. Menos 0,4, 81, 63. É, aqui ainda teria que descer mais, viu? Vamos deixar aqui 69, talvez seja esse melhor acerto, né? E vamos de novo aí. Caramba, você vê como é que o carro tá tão ruim, galera, que nem um acerto que paga pra geral tá dando certo. Pra nem pro nosso caso aqui não está dando certo, né? Olha lá, o Fox saiu de no intermediário. Quem saiu com pneu macio se beneficiou, os sete primeiros estavam com pneu macio, né? Mas vamos ver, eu vou continuar com esse pneu aí. Vamos ver se a gente consegue alguma melhora aí, né? Vamos acompanhar o buff e ver o feedback deles, tá? Volta lançada. O tempo, assim, não é importante. Claro que se fizer o tempo mais próximo aí do zero, do primeiro colocado, é bom, né? Mas não é o importante agora, até porque pista molhada é outro papo que vai dar para fazer um tempo igual a quem fez de pista seca lá, mas 6 segundos é normal. Isso aí é o de menos, tá? Vamos ver, né? Aero, great right now, dele, no modelo dele. Handling Spur, beleza. Deixa eu ver aqui. Vai parar a chuva? Eu nem fiz race stream, né, velho? Olha isso. Eu não fiz race stream e vou me ferrar por causa disso. O Qualify virou level 2 e o race stream não vai nem virar level 5, né? Level 1 no caso, né? Pra virar level 4, dar 5%. Vamos ver o buff entra rápido. Great, great e excellent. Não vai mudar muito não, né? Aqui deu 96%. Deixa esse acerto aqui de 97 mesmo. Vamos pro restream, a pista já tá seca. Vai dando volta aí, meu filho. Vai com esse pneu mesmo. Vai-se embora. Vamos ver o dela aqui, como é que vai ficar o acerto. É, great, excellent, great. Beleza. Vamos ficar desse jeito mesmo, não é o ideal, 96% só, mas a gente já não tem muito tempo. Vamos ver se a gente consegue aqui um restream, né? Pelo menos se vira um level 1 aí, só pra gente ver se dá. Então o que que eu vou fazer, galera? Vou acelerar o vídeo, óbvio. E a gente se vê direto no trem. Pois é, galera, vocês viram aí que eu vacilei lá, não consegui virar a perk do restream, né? Então vamos meter aí Qualify Soft, apesar de sair com o Super Soft também. O setup é esse mesmo, famoso ligando foi da si. Vamos ver, né? Vamos ver como é que vai ficar essa belezurinha aí. Vamos sair com ele primeiro aqui. Não tem previsão nenhuma de chuva. Acelera, filho. Acelerou, segurou no freio aqui agora, acelera de novo. Opa, freio, acelera, freio, acelera, freio, acelera, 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 acelera. Segura agora o freio aí, filho. Só o freio, segura só o freio. Boa! Good, beleza, agora é ela. Vamos acompanhar o tempo dele por aqui, né? Deixa ele passar aí, deixa ele passar, deixa ele passar. Boa! Isso, dá uma segurada agora. Acelera tudo agora. Eu não sei por que que a gente tem que fazer isso, né, velho? Óbvio que isso não é papel do manager, né? Claro que não é, velho. Então é meio ridículo isso. Ah, é só um dificultador, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Então, segura, segura aí. Perfect e cold, olha o tempo dele, segundo, né? O tempo dele foi razoavelmente bem, né? Vamos acompanhar o tempo dela agora. 1:45.783. Nada, né, velho? Nada, nada, nada. Eu vou trocar o pneu deles para ver se resolve aqui, apesar da pista estar favorável aqui para esse tipo de pneu.
Movie à perner, vai passando tempo alto, não tem jeito. E ela ainda pegou o meio ali da turma que tá fora do tempo, ó. A galera ferrou com ela aqui. Olha o tempo dela. Ah, beleza, agora que vai abrir a volta. Beleza, então. Não valeu o tempo dela, que bom. Deixa eu ver aqui. Não sei se adianta mudar o pneu, né, velho? Vamos colocar aqui só pra ver se tem essa, se vai ter a performance. O tempo dela foi 1:49.144, bicho. Foi 4 segundos pior que o dele, que é o 16º. Vamos dar uma diminuída aqui. Agora acelera tudo. Diminui, acelera. Diminui, acelera. Diminui um pouco, acelera aí. Acelera, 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 acelera. Diminui um pouco, acelera, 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 filho. Aí, beleza, perfect. Dela também vamos trocar os pneus para ver se tem um desempenho melhor. E acompanhar o tempo dele, hein? Acompanhar o tempo dele por aqui. Acelerou tudo aí, filha. Segura no freio, segurei muito cedo o freio, que bosta. Vamos acelerar, vamos acelerar. Segura um pouquinho. Acelera. Segura um pouco o pau do freio. Isso, acelera agora. Dá uma segurada, segura tudo, segura tudo, segura tudo. Ah, velho, não deu. Olha, velho, o buff ainda assim, 1:45.023, né? Beleza, vamos ver ela aqui agora, né? Porque ela ainda dá. Como assim? Como assim? Finish, velho, ela abriu a volta. Ah, velho, ah, bicho, olha aqui aí. Não tem jeito, né, velho? Não tem jeito, cara. Ainda vão diminuir o treino ainda, nem. Vamos pra corrida, galera. Injuriado já. Corrida, galera, aí, ó. Já não tem nada diferente pra gente mesmo. Vamos mandar atacar. A não ser que tenha uma chuva lá no final. Não vai ter chuva, não vai ter nada, né, velho? Corrida vai ser aquela bosta que vocês já têm acompanhado aí, galera. Vamos ver se pelo menos aqui no começo dá um fogo aí na turma, né? Pelo menos ela voltou a largar bem. Deixa eu acompanhar aqui. O buff tá indo no meio da treta, ele tá indo bem. Tá vendo? Ele deu uma melhorada boa nessa reta final, né? Mas o problema é o seguinte, a hora que a galera esquentar tudo, vai todo mundo ficar na pior. Se isso é estar na pior. O pneu já tá em 14º. Beleza, o pneu pulou pra 10º, que passou ele mais um, né? Acompanhar aqui que eu gosto de acompanhar quem tá na frente, que eu tenho visão do que tá atrás também, ó. Vai perder a posição agora. Isso, galera fritando os pneus ali, galera. Pelo amor de Deus. Segura esse pneu aí. Talvez eu pudesse até ter começado com o pneu soft, né? Ao invés do super soft. Por conta da temperatura aí da pista, essas coisas assim, mas vamos lá. Tá em 11º já, foi uma boa recuperação aí nas duas primeiras voltas, né? Ainda tá indo bem, né? Quem sabe, né? Quem sabe aí ela consegue melhorar esse desempenho pra gente na reta final de novo. Conservando bem o pneu, ela. Isso é ótimo pra mim. O pneu dela ainda não aqueceu, galera. Ó, isso aí é bom presságio, hein? Agora eu já tô torcendo pra não ter chuva mesmo, pra ficar desse jeito aí, bicho. Vamos ver o tempo dele aqui também. Tá com 50% o pneu, beleza. Agora ele tá em 13º ainda. E agora a galera começa a distanciar um pouco, né? Aqui ela ganha muito tempo, né, velho? Essa reta ali antes da chicane. Excelente, galera. Ai, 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 ai. Pera aí, batida tá sendo tendo safety car. Safety car é sinal de que eu vou fazer uma parada. Vou botar esse pneu soft. Combustível, não vou colocar. Como fica faltando 10. Ah, não, vou colocar sim, filho. Vou colocar. Agora eu vou botar até mais uma volta aqui. Aliás. Enche o tanque, que a gente pode abusar do combustível. Vamos nele aqui de novo. Mesma coisa, esse pneu. Vamos encher o tanque. E vamos no fast ali para correr o risco, né? Vamos ver, galera. Vamos ver como é que vai ser essa parada aí. Vai todo mundo parar, óbvio. E depois vai todo mundo chegar junto, né? Então deixa eu já mandar aqui desde já conservar o pneu e o combustível. Olha, Rodrigues continuou, hein?
Vocês foi a melhor situação, hein? Beleza, o Pernê sai em nono, muito bem. O Pernê sai em nono e o Buffon ainda em 13º. Permaneceu na mesma posição. A Pernê ainda ganhou. Então eu vou acelerar o vídeo pra gente ir direto pra hora de lançar a volta, né? Vamos lá, galera. Vamos lá, galera. Vai lançar agora. Vamos ver o desempenho deles aí, que vai ser melhor com o pneu. Já perdeu posição, recuperou, perdeu de novo, perdeu mais uma. É, e ele consome pneu, olha lá, só de andar daquele jeito já foi com 62% o pneu dele. Aí é foda, né, velho? Bom, beleza, pelo menos ela. Olha aqui, ultrapassagem bonita, velho. Vai perder mais uma posição. Né? Aí, beleza, confirmou a ultrapassagem maravilhosamente bem, hein? Bom, eles têm o desempenho melhor por conta do pneu, como tá todo mundo com o mesmo pneu, isso pra mim é muita vantagem, tá? Vamos ver aí se a gente consegue, na hora de acabar esse pneu, fazer uma paradinha, só no famoso slash and go, né? Parar, trocar o pneu e vazar. Eu acho que eu vou ter que completar um pouquinho combustível, eu vou deixar assim pra eles queimarem combustível aqui o máximo possível. Olha, velho, ela errou o traçado, bicho. Não faz isso comigo não, Pernê, pelo amor de Deus, bicho. Pernê caindo de posição. Aí já era. Deixa eu segurar aqui mais um pouquinho então, né? Ó, o dele já foi pro saco, né, velho? É uma posição que ela não ganha mais, ó. Eu vou mandar ele parar aqui, voltar pro pneu soft. Vamos botar pelo menos mais uma voltinha só. Só pra ele poder queimar isso tudo. Nossa, bicho, ele tá em 17º, hein? Que beleza de desempenho dele, hein? Que beleza de desempenho, amigos. Que beleza. Já o dela aqui, vamos ver, né? O pneu dela ainda não aqueceu, não chegou na temperatura ideal. Vamos ver se ela dá uma volta a mais aí. Vamos ver aqui, vamos mandar queimar enquanto ele para. Olha lá, velho, dá erro no pit stop. Eita, eita equipe vagabunda essa. Aí o que, que a gente faz aqui? Vamos parar aqui agora, que muita gente deve parar aqui, botar o pneu, botar mais uma voltinha só para garantir, vão ficar faltando 4, a gente vai ter combustível para 6,5 voltas. E aí manda queimar tudo, meu filho, e vai-se embora. Vamos lá, filho, chega junto aí. Ninguém mais vai parar, né? Eu acho que só você vai parar aqui agora, filho. Que ninguém mais vai parar, não vai ter chuva. Se tivesse uma chuva ali agora antes de eu parar pra eu colocar um pneu intermediário, né, velho? Bom, vamos lá, Pernê em 14º. Parece que a turma aí, o pelotão da frente, não vai parar. Se parar, ela vai ter uma vantagem muito boa, mas eu acho que não vai, viu? Galera, vai pro final aí, vai aguentar esse pneu aí até o final. O combustível é óbvio que eles têm até o final, né? Tranquilo. Olha a performance dela com esse pneu aí. Se eu tivesse escolhido esse pneu, hein? Se eu tivesse escolhido esse pneu, teria sido outra história. Mas o si, né, amigo? O si não era na discussão, né? Eles não vão parar, certeza que não. Não tem jeito deles pararem só por causa de 3 voltas, né? Claro que eles já botaram o pneu pensando nisso. Mas vamos torcer para que eles tenham problemas aí, né? Porque não é possível, ó. Olha o desempenho dela, como é que é muito melhor. Olha lá, a Moreno vai ter que parar, não tem jeito. O pneu do Moreno já foi. E olha o desempenho dela, galera. Olha o desempenho dela, galera. Olha o desempenho dela, bicho. Ela consegue pular pra 4º ali, pra 6º, né? Ela consegue. Vamos ver se ela consegue mesmo, hein? Ela vai ultrapassando e puxando a galera junto. Tá em 10º. Ai, filho, vai. Força aí, filho. Boa, nona. Agora não consegue chegar no 6º mais, não. A galera tava bem juntinha ali. Era uma opção muito boa, velho. Mas não vai dar nem pra pontuar, né, bicho? Ei, como seria bom se ela tirasse essa diferença aí, viu? Olha, ela errou o traçado. O Buff tá em 17º. Que bom. Bom, pelo menos a Jessica Monroe. Ah, velho. Ah, velho. Pra quem queria ficar em 6º, vai tomar, perder posição? Olha a chuva começando, velho. E aí, ali, ali, ali. Ela vai perder as posições tudo, mano. Que ridículo isso, velho. Achei. Ah, 10º, pelo menos.
Achei que ali ia conseguir chegar. E a Jessica Monroe, morena com os pneus estourados, não parou para trocar, né? Podia ter parado para trocar. Não parou, galera. Vamos pro resultado oficial. Depois da vitória do Larsen aí, da Larsen, né? Dá boa Pô, esperança. agora a gente tem um risco de quebrar as regras, né? Bem baixo, mas tem. Não quebrou. Vamos ver o resultado. É, quem foi punido foi só o Rafael Rodrigues, perdeu 10 posições. O Rafael Rodrigues estava em quinto e perdeu 10 posições. Que beleza. Então vamos lá, galera. Depois de 12 corridas, Jessica Monroe, mesmo não pontuando, fica com 56 pontos. Samuel Black chega junto, 53. E o Gustavo Costa, 38 pontos. Alexia Pernet continua com 25, dessa vez oitavo, em queda livre, óbvio. Ah, o Pierce Buff, Stella Batista e Austin Zaret não pontuaram, estão com 0 pontos. Mundial de Construtores, meu Deus do céu. Ai, a última volta. Ah, não. Essa, bem. Nossa, bicho. Tem que pontuar, bicho. Pontuação deve ser dobrada também. McNair Racing Team, 62 pontos. Ruiz Motorsport, 56. MRT Valbuena, 47. A gente está em oitavo com 25 pontos. Galera, espero que tenham gostado desse vídeo aí. Algumas escolhas erradas, né? Que, na verdade, não é que foi errada, né? Até que foi certa para a hora, mas depois aí, se tivesse escolhido a outra, ia ser melhor no final das contas. Mas é assim que acontece, galera. Não dá para ficar prevendo. A gente passa aperto também, tá? A gente não é esse tipo de youtuber que fica mostrando só as coisas boas, não. A gente mostra as coisas ruins também. Galera, espero que tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu joinha aí, seu like. Se ainda não for inscrito, se inscreve. Clica no sininho para ficar notificado das publicações dos vídeos, para não perder. E é isso aí, galera. Não esquece também de compartilhar os vídeos nas redes sociais para me ajudar, beleza? Bom, galera, então é isso. Aquele abraço e valeu!